pegando umas coisinhas pro café da manhã. Mercado é bom. Bom mercado, né? Quem está nos acompanhando e assistiu ao vídeo anterior já sabe que nós estamos acampadas no camping do Balneário de Panorama, estado de São Paulo, né, nas margens do Rio Paraná. Então nós vimos aqui no mercado Beira Rio, é o maior mercado aí da cidade, para pegar alguns itens para tomar café e para passar o dia, né? Carne para churrasco. Bom, a gente pegou aqui nossos itens de café da manhã. Aqui não, tá? Vem pra tarde. Pão francês. Pãozinho caseirinho. Que a gente tá indo se fica amanhã. Não, isso aqui a gente tá precisando, porque estourou a nossa mortadelinha de azeitona. Peguei esse pãozinho gostosinho. Umas bebidinhas prontas. Do café. Mas isso aqui é pra tarde, né? Noite adentro. Bora. A carne a gente vai pegar no açougue, que Elizabeth não gostou da carne ali do açougue do mercado, porque é carne sacada, ela não gosta. Bora lá. Mercado bom. Saindo do mercado Beira Rio, a gente vai dar um rolê aqui na cidade para conhecer um pouco, mostrar aí para vocês. E vamos aí com algumas curiosidades sobre a cidade de Panorama, que fica localizada a 670 quilômetros de São Paulo. Foi fundada em 1948, portanto tem 74 anos. É vizinha dos municípios Presidente Epitácio, que também tem uma prainha, de Caiuá, Ouro Verde, Santa Mercedes, Paulicéia e Brasilândia, que é o estado do Mato Grosso, que fica logo depois da ponte. Conta com uma população de mais ou menos 15 mil habitantes. E vamos conhecer um pouco aí da cidade. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
waste. You're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Estamos passando agora aqui perto da prefeitura, né? Essa região aí. O que nos chamou a atenção na cidade foi que tem muita árvore frutífera nas ruas. E achamos isso fantástico. Tem muito pé de manga. E como agora é época de manga, né? Estão todas maduras praticamente. O pessoal colhendo manga. É, deu uma ventania à noite e tinha manga caída nas calçadas, né? Então, achei muito interessante e acho que é uma ideia que devia pegar, de ter frutíferas nas calçadas, né? Seria muito interessante. Nós vamos tomar nosso café da manhã aqui, que a gente acabou de pegar as coisas ali no mercado. Vamos contar para vocês como que foi a nossa noite. Emocionante, né, Elizabeth? Demais, foi bem aventura, sem frescura. A gente foi acordada por volta de que horas com aquela ventania? Uma hora da manhã. Uma hora da manhã, uma ventania, as árvores aqui tudo balançando daquele jeito. Caindo manga na nossa cabeça. Caindo manga em cima da barraca, né? A barraca tá ali, que vocês estão vendo. Cai a manga em cima da barraca, a gente tá um pouco próximo aqui de uma árvore. Aí ficamos um pouco com medo de ficar aqui, né? Ventava demais, vocês têm noção, demais mesmo. Nunca tinha pego uma dessa. Parecia que ia voar mesmo. Aí a gente acabou entrando no carro e tocamos lá pra frente. Eu não queria ir não, porque eu queria dormir. A Elizabeth queria dormir. E eu queria segurança, porque eu tava com medo de ficar aqui. Aí tocou o carro lá pra frente, a gente ficou lá naquela área ali onde é o banheiro. Aproveitamos, né, pra ir no banheiro e tal. E sobrevivemos. Não filmei, né? Podia ter filmado aquilo, porque essas árvores aqui, ó, inclinava, batia a copa no chão. Nossa, que exagero. Um pouquinho de exagero, mas era... A senhora que viu um trovão, ela correu, foi embora, vou-se embora daqui. Claro. Você acha passar por apuro aí embaixo de árvore? Coloca mais de uma. Aí eu tenho embaixo de árvore, a gente sabe que não pode ficar, é perigo de raio. Perigo de um galho cair em cima da gente, vai saber, e fora as mangadas que a gente estava levando aí. Mas aí, conseguimos sobreviver. Voltamos para cá, era duas e pouco já. Era, né? Foi demorou passar. Eu falei, nossa, não vai passar mais essa um pouquinho de... Quanto depois das 3 horas da manhã? Aí ok, a gente voltou e... Pegamos no sono, né? De novo, tinha parado, tava tudo estabilizado aí. Acordo de madrugada. Elizabeth perguntando lá quem gritando. Que tinha. Gritei. Ai. Quem que tinha mordido ela? E era uma baita de uma... Alguém mordeu minha boca. É, a boca sangrando, escorrendo sangue assim, no travesseiro. Aí fomos procurar quem tinha feito isso. Falei, caramba, que bicho foi esse? Era uma formigona, uma baita de uma formiga cortadeira, né? Aquelas que tem aqueles negocinhos assim, ó. Ela mordeu, tinha gosto de limão. Mordeu o beiço da Elizabeth. Mereço. E esse porque eu tava o tempo todo, né? Fecha essa barraca, deixa nada aberto que eu tô vendo formiga. Mas não tinha visto dessa. A que mordeu ela. Era só sortuda, escondida. Era uma baita de uma formiga cortadeira. Agora você vai deixar a barraca aberta? Não, já entendi. Ai, ai. É nóis. Agora vamos tomar nosso cafezinho, né? Você já falou? Foi quinho? Mais ou menos. Já falo pra você. Aí choveu, o pessoal falou que a água sujou um pouco, mas você falou que não? Né? Areia só. Então a gente aproveita, né? Eu imagino que vai ficar aquele mormaço, né? Tá nublado, vai ficar aquele mormaço quente, que queima bastante também, a gente tem que tomar cuidado. E a gente curte de qualquer maneira o dia. Depois dessa noite a gente tem que curtir.
Gostou do pique? O canudinho de papel, você viu? Super ecológico, ótimo. Aí a gente vai sentir o dia aí, pra ver se compensa ficar, né? Porque tem previsão de mais chuva e mais vento, então vamos ver. Sorte que tinha fincado bem ali os, como chama? Essas estacas, né? Senão a barraca não tinha aguentado, não. Ela balançou bem e aguentou, foi uma vencedora. Pessoal, ontem choveu, eu achei que ia sujar a água, mas não sujou não, continua transparente, olha aí, ó. E interessante que é tudo pedra, né? Então, para entrar é recomendável que esteja usando algum calçado aí para proteger os pés. Muita pedrinha. Tem alguns caramujos. Olha a extensão toda da prainha. Pouca gente hoje, porque choveu, tá nublado. No camping, até o momento, só tem nós. 10 para as 11 agora. Daqui a pouco a gente vai subir para começar a preparar o almoço. Delícia, é tão relaxante. Passeio assim, simples, mas tão bom. Estar na natureza dá uma tranquilidade. Elizabeth ali explorando. Cadê um ninho de peixes, ó. Gostoso? Bom, e agora são 2 horas. Nós estamos fazendo nosso churrasquinho aqui na churrasqueira elétrica. Fraldinha e linguiça, né? E eu vou começar a fazer um arroz ali, ó, na caçamba da Montana. Na... É, tá ventando, então eu escondi ali pra fazer no fogãozinho a gás que a gente tem. Não, não vou filmar tudo, não. Então, vou parar aqui e vou fazer o arrozinho. O almoço tá quase saindo. Já tem uma carninha aqui pra ir beliscando. Fraldinha. O arroz ali. Uma saladinha. Mais ou menos.